Quero mencionar que também estamos entregando, entre essas 1.634 viaturas, as motocicletas e as bases comunitárias, exatamente como prometemos no início do nosso governo. Para destacar, 680, Bruno Covas, designados aqui para a capital de São Paulo. 280 para as demais cidades da região metropolitana, 97 para a região de Ribeirão Preto, 95 para a região de Campinas, 82 para a região de Sorocaba, 79 para o Vale do Paraíba e Litoral Norte, 79 para a Baixada Santista e Vale do Ribeira, 70 para a região de Piracicaba, 70 para a região de São José do Rio Preto, 60 para a região de Bauru, 57 para a região de Presidente Prudente e 27 para a região de Araçatuba. E também um fato novo que eu destaco, a nova comunicação visual da Polícia Militar, que estão reproduzidas nos veículos aqui apresentados. Mais fácil, mais leve, e inclusive que valeu quando temos que fazer a troca, porque não é mais pintura, é adesivagem, como faz a Polícia Americana, o que torna mais fácil a recuperação dos veículos quando, diante de qualquer acidente, Olim, a recuperação, nós ganhamos cerca de... Obrigado. 2 dias no tempo... No tempo de recuperação, porque não exige a pintura e sim a adesivagem. Os novos sistemas de sinalização também são padrão internacional, mesmo padrão da polícia americana, na parte superior dos veículos, na parte frontal e na parte posterior também dos veículos. Sirenes também, o mesmo padrão da polícia europeia e polícia americana. Brinquei com o coronel Salles. Com todo respeito, não vou falar o nome de uma rua típica aqui de compra de equipamento, falei, não quero mais sirene comprado aqui numa região do comércio em São Paulo. Sirene igual e equivalente ao que há de melhor no mundo. É a presença da polícia. Quando se anuncia, quando se vê, você melhora a sensação de segurança. Então, sem contar as motocicletas, as bicicletas elétricas e as bases comunitárias e os drones. Agora, em setembro, 108 drones passarão a operar na Polícia Militar do Estado de São Paulo, na Dronepol. Zé Roberto, cadê o nosso coronel Zé Roberto? Nós que implantamos aqui, com você no comando da Guarda Civil Metropolitana, agora teremos também, em todo o Estado de São Paulo, a Dronepol do Estado, com 108 drones de alta tecnologia, complementando a Dronepol da Polícia do Estado, da capital de São Paulo, da Guarda Civil Metropolitana. E mais tecnologia também a serviço da ação preventiva para evitar o crime. E falando...